Jack it up. Jack it up.
Jack it up. Jack it up. Pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa dica aí, desse passo a passo incrível, do início ao fim. O que eu peço a vocês é para deixar o like, compartilhar o vídeo nas redes sociais e ajudar o canal Oliveira Construtor a chegar a 100 mil inscritos. Muito obrigado mesmo, aproveite o vídeo porque está muito bacana, um forte abraço, tem muito mais pela frente aí, vamos que vamos e até o próximo vídeo. Tchau! Jack it up.
Jack it up.